Companhia Salimago Halo Ministra Saúde o Instituto Nacional de Farmácia de Produto Médico Dung Malo Conaba Falta Aimoruk. Ministra Saúde Elia dos Reis Amaral lacou equalia com o contrato entre governo e companhia Salimago atu só sai moro, mas bem, to agora Salimago se deu completa em moro que sira nebe hakerik e o contrato laran, no remata ona e a loran rua nulo recinhito, fulan março, liba governante ne fosala fali baserente sira e a Instituto Nacional Farmácia no Produto Médico, tamba sira mak toma conta com o armazém. Irene, precisa o serviço INFPM? Eu não sei se eu responder a essa situação. Bainhira GMN tenta a tu confirma assunto nejo, diretor executivo Instituto Nacional Farmácia no Produto Médico, Brizido de Deus, mas bem responsável Instituto Ne, Laíha Fatin, Iha Loron Sanulo Resingualo, Fulano Outubro, Tinan Rihunrua, Ruanulo Resintolo, Ministra Saúde, foi adjudicação direita, Projeto Sosaimoruk no Produto Médico Sira, ba Companhia Salimago, mas bem, to agora Facilidade Saúde Sira e a Território Nacional continua enfrenta problema falta. Aimoruk tamba companhia Salimago hatama reazente barakliu duke Aimoruk. Companhia Salimago to agora foi makhatama Aimoruk item ranulo resinsia no produto consumáveis item hatnulo resinen no ihe loron ranulo resinen fulan abril ne. Companhia continua hatamatan reazentes laboratorium hamutuk item atusida sanulo resinwalo. Hazina Lola, Dilma Suzeti, GMN.